Isso aqui, gente, era um enxame que estava bastante atrasado. A gente tentou de tudo com ele. E como ele não deu resposta, a gente fez, aproveitou a divisão com três quadros. E fez aqui um aproveitamento de uma realeira. E hoje, claro, a gente vai ver se funcionou. Aqui, ó. Realeira que a gente introduziu o protetor, né? Tirar. Olha só. E aqui a missão é tentar encontrar a abelha rainha caso tenha dado certo. Caso não tenha dado certo, a gente tem que iniciar o processo de recuperação. Elas também podem ter puxado de ovo delas mesmo. E se elas tiverem feito isso, eu posso saber observando tem realeiras que nasceram. Aqui, ó, é uma falsa. Posso destruir. Não está aqui. Vamos para o próximo. Ainda não vi ovo também. Continuar aqui olhando. E aqui, gente, já começou a apresentar ovo. Só que parece que ela está zanganeira. Vamos continuar olhando. Mas não, é só um ovinho mesmo. Então tem uma rainha aqui. Geralmente essas rainhas mais novas, elas dão mais trabalho da gente encontrar elas. Muitas falsas realeiras. E até o momento não encontrei. Vamos dar mais uma passada. Me chama até que tem muitas abelhas.
Mas aqui tudo indica que tem ovo. Nesse quadro aqui. Se tem ovo, é para ter uma rainha. Deixar esse quadro fora também. Vamos olhar com calma. Dá aqui mais uma passada para ver se a gente encontra. Olhar aqui com atenção. Achei ela, gente, achei. Vou pegar. Tirar aqui a luva, pegar ela bem rápido. Ela está aqui. Olha só, gente, a abelha rainha peguei. Agora é marcar ela, né? Está aqui dentro, gente. É pequena. Não tem medo que ela saia. Então vamos marcar logo ela aqui, né?
colocar aqui a tampa. Aí a gente marca ela. Fechamos. A abelha rainha está aqui no marcador. E agora a gente tenta marcar ela aqui. Olha só. Agora a gente vai marcar ela. Bom, aqui, né, a gente marcou. Agora eu vou esperar aqui um bom tempo, que é para ela não se limpar. Agora eu vou abrir aqui um cantinho aqui e a gente vai soltar ela aqui. Olha só aqui no canto. Só agora ela sai. E pronto, saiu. Agora a gente pode fechar a colmeia. Viu só, gente, como é fácil aproveitar? Show de bola, né? Agora esperar aqui um pouco mais, revisar, ver se o enxame vai começar a desenvolver, crescer, tá tudo certo.